muito bonitos, é pá, o europeu foi, ainda agora eu quando me encontro com amigos da UEFA, eles dizem, é pá, o vosso europeu foi maravilhoso, pois é, e o dia a seguir ao europeu? É miséria. Neste momento temos a Câmara de Aveiro que quer libertar-se do estádio, a Câmara de Leiria que diz que não aguenta, a Câmara de... sabe quanto é que paga? A Câmara de Loulé por ano para manter Loulé e Faro, por isso estamos a falar do estádio do Algarve. Sabe quanto é que custou o estádio do Algarve por ano às duas câmaras? 2 milhões de euros. Por ano, manutenção. Por ano, manutenção. 1 milhão a cada uma das câmaras. E eu pergunto-lhe, até 1 milhão de euros, nós só compramos o Estádio do Mar por 5 milhões. Então, afinal, não estamos a fazer um mau negócio. Porque o Estádio do Mar não tem... Afinal, do ponto de vista financeiro, afinal, não estamos... Não querendo estar a defender a situação, porque não quero mesmo, e era só mesmo para finalizar a questão do estádio, mas o estádio do Algarve tem uma visibilidade que o Estádio do Mar não tem, nem me parece que vai ter tão não cedo. Sei, nós temos um plano pormenor aprovado para aquela zona, de reabilitação daquela zona, a chamada zona da Cruz de Paulo, que ainda em Matosinhos, aliás não é em Matosinhos, é na Senhora da Hora, estamos a falar num campo da Senhora da Hora, que é ainda, é um estádio, mas é uma coisa, é uma zona ali ainda com pouca visibilidade, estamos na entrada nobre de Matosinhos, não tem visibilidade, estou de acordo consigo. Não tem qualidade aquela zona, qualidade ambiental e qualidade urbanística, estamos de acordo. Por isso é que estamos a fazer. O que quer dizer que o Estádio do Mar vai ser objeto de uma reabilitação. Será que o Leixões tinha dinheiro para acompanhar essa reabilitação? E nessa reabilitação estão previstas alterações no próprio Estado, na estrutura do próprio Estado. Nós queremos fazer um estádio racional. Pergunta-me o que é um estádio racional. É um estádio onde não se pense só de 15 em 15 dias que há um jogo de futebol. Porque essa é que era a concepção dos estádios. De 15 em 15 dias havia um jogo de futebol. Para quando é que projeta essa tão rapidamente quanto possível? Porque ainda neste mandato? É possível que comece este mandato. Não é possível que se conclua este mandato, mas é possível que se... O plano pormenor do Estádio do Mar, aliás, é o plano de urbanização do Estádio do Mar, que afeta, que já está em execução, não está no Estádio do Mar, mas já está em execução em muitas áreas. Nós já perdemos, por exemplo, vão ser os chamados estádios Oscar Marques, os campos Oscar Marques, que eram os campos traseiros do Estádio do Mar, já não são propriedade do município, que ali vai ser feita um hotel, vão ser feitos arruamentos, por isso vai haver uma alteração urbanística. Quando o Estádio do Mar irá acompanhar essa alteração urbanística? Um estádio, o que é um estádio racional? Eu dou um exemplo de um equipamento que não é um estádio, que todos nós conhecemos, que é a Praça de Touros do Campo Pequeno. A Praça de Touros do Campo Pequeno, durante 150 anos, era uma Praça de Touros. Era utilizada quando havia touradas, e sabe-se quando havia touradas, eram, sei lá, 15 touradas, 20 touradas por ano. Para 365 dias era uma perda de tempo. Neste momento a Praça de Touros do Campo Pequeno tem a Praça de Touros, mas todo o envolvente é uma área comercial, isto é, serve 365 dias por ano aquele equipamento e dentro há uma Praça de Touros. Os estádios, não os grandes estádios, fomos olhar para o Estádio do Dragão, tem uma clínica, tem uma loja de eletrodomésticos, tem uma área... Não se coloca essa questão. Não, coloca a dimensão do próprio estádio. Eu estive há uma semana atrás num jogo da UEFA, na cidade de Oslo, no Estádio Nacional da Noruega, que tem uma lotação de 24.082 lugares. Esse estádio já tem 80 anos ou 90 anos e está todo reconvertido. E eu, quando cheguei ao estádio, já estou habituado a ver esses equipamentos. Mas quem chega a um estádio desse e não sabe, não está habituado, diz assim, mas o que é isto? Isto não é um estádio, não vejo nada aqui. Não há, exteriormente, nada diz que aquilo é um estádio, que são edifícios, são escritórios, são serviços, são health clubs, são restaurantes, é uma série de situações. Depois entramos pelas portas e então vemos que dentro, no miolo daquilo, existe um estádio. Ora bem, mas deixe-me dar só o último argumento, relativamente ao Leixões. Relativamente ao Leça, o campo do Leça, para a falta que ele faz, é um negócio, foi um bom negócio. Do ponto de vista financeiro, estamos a falar em 1.300.000. Exato. No estádio do Leixões, este ano, o Padroense não se apurou para o Nacional, para a Segunda Liga, para a Liga de Honra.
por um mero acaso, contra todas as expectativas. Eu estava perfeitamente convicto, o Padroense apura-se para a fase final, três equipas, Padroense, Atlético e União da Madeira. O Padroense ganha o Atlético, empata com a União da Madeira, precisava de ganhar o Atlético, ou dois empates já servia para ele passar, porque subiam os dois primeiros. E contra todas as expectativas, e até contra até a própria racionalidade, o Padroense não subiu. Mas se subisse, o Padroense tinha uma série de ónus que a Liga impõe para as competições profissionais, que o estádio do Padrão, que o estádio do Padroense não dispõe. Estamos a falar num investimento extraordinariamente avultado. Sabe qual era a decisão? Era muito fácil. O estádio do Mar é municipal. Joga o Leixões numa semana, joga o Padroense na outra. Ah, mas não pode. Não pode. O estádio não é municipal. Então sim, vamos rentabilizar os equipamentos. Possível, e nós estamos a falar no único estádio municipal. Repare, com exceção praticamente da cidade do Porto, todas as cidades em Portugal têm o seu estádio municipal. O estádio é municipal, em Guimarães é municipal, em Braga é municipal, em Barcelos é municipal, na Póvoa é municipal. Por que razão é que o estádio... o município de Matosinhos... E perguntar-me-á, mas mesmo assim eu não concordo. Pronto. O estádio do Mar vai para o Galheiro. Qual é a alternativa em Matosinhos para fazermos um estádio do Mar? O terreno mais o equipamento. Digo-lhe já que um estádio de 15 mil lugares custa, no mínimo dos mínimos, 25 a 30 milhões de euros. Pois estamos a falar de uma coisa que já está feita, naturalmente não está, pergunta-me assim, está ótimo. É um estádio 5 estrelas, não é? Joga-se a final da Liga dos Campeões, não. Joga-se a final da Liga Europa, não. Mas também estamos a falar na dimensão do município de Matosinhos, do ponto de vista desportivo. O que é que nós queremos? Queremos um estádio municipal. O Leixões está nas divisões nacionais, muito bem. O Padroense precisa de um grande estádio, muito bem. O Leça, que precisa de um grande estádio. Todos os outros clubes de Matosinhos, o Cheira da Hora precisará. O Cheira da Hora pode perfeitamente subir. Tem estádio para jogar uma competição nacional, de receber o Futebol Clube do Porto, ou o Benfica, ou o Sporting numa Taça de Portugal? Não tem. Pode ir para o Estádio do Mar. Aliás, deixe-me dizer que eu fui à Noruega. O principal clube de Oslo, que é um clube chamado Vålerenga, nós só conhecemos outro que habitualmente joga a Liga dos Campeões, tem um estádio próprio. Mas, nas competições onde tem mais assistência, melhor organização, onde há mais exigências, vai jogar ao Estádio Nacional da Noruega e, por isso, aluga o estádio, o pé do estádio, à Federação Norueguesa de Futebol. É uma concessão de equipamentos. Agora, não tenha a mais pequena dúvida de que esta decisão, e gostaria que as pessoas podem concordar ou discordar. Agora, esta decisão é uma decisão racional, esta decisão é uma decisão de consciência. Admito que possa estar, nós não somos infalíveis e por isso podemos estar errados. Agora, não é uma decisão de emoção dizer assim, coitadinho do Leixões ou coitadinho do Leça. Não, nós pensamos primeiro em 600 jovens que diariamente trabalham nestes clubes e que, a quem nós, se eles acabarem, qual é a alternativa? Quanto é que nós gastaremos para ter um Leixões, para ter um clube idêntico ao Leixões ou um clube idêntico ao Leça? Quanto é que fica ao município? Ao município, à comunidade, porque nós é que temos que arranjar. Se as 600 crianças ficarem sem formação, os pais dirigem-se a quem? Não se vão dirigir ao Presidente do Leixões ou ao Presidente do Leça, não. Vão-se dirigir ao Presidente da Câmara a dizer assim, arranjo-me uma alternativa para os meus filhos, para os nossos filhos terem a base educacional, como se fosse a baixa escola. Toda a gente não iam ter com o diretor, com o presidente do Conselho Diretivo, iriam ter, objetivamente, com o presidente da Câmara. É nesta perspectiva que esta decisão foi tomada. Volto a repetir, respeitamos as opiniões de cada um e, por isso... Agora, não aceitamos as opiniões demagógicas de muita gente que se aproveitou politicamente, dentro da baixa política, para denegrir uma decisão que é objeto que pode ser criticável. Agora, não pode ser, é censurável do ponto de vista que estão a roubar os matosinhenses ou que estão... Não, desculpe, essa não aceito de maneira nenhuma, parte é ela de onde partir. Passando agora para a política, e não me engano entrar na baixa política... Mas estamos a falar de política, a política é servir a sociedade e por isso estamos a servir a comunidade. Mas não querendo, porque não é mesmo essa a intenção de entrarmos na baixa política ou na chamada baixa política de que estava a falar, o acordo que fez com o executivo do PS há dois anos, ou há quase dois anos, valeu-lhe um rol tremendo de críticas na altura, dentro, inclusive, do seu próprio partido. Agora com os ânimos mais serenos,
Dois anos depois, está arrependido da opção que tomou na altura? Não lhe parece que teria sido mais consensual, mais tranquilo até para si, ter debatido essa questão dentro do... O acordo que fez com o Dr. Guilherme Pinto, tê-la debatido dentro do próprio PSD? Mas quem é que disse que eu não o fiz? Ai, estou a assumir como verdade... Eu estou de acordo consigo, mas eu explico-lhe em 30 segundos. Eu sou candidato, vêm as eleições, com uma determinada comissão política aqui em Matosinhos, que é quem me convida. Eu sou candidato por unanimidade, pelo menos dos militantes que foram a um determinado, um plenário de militantes do PSD antes das eleições. Tenho o resultado. Pergunta-me assim, não contava com o resultado? Não. Não contava com o resultado. É evidente que em política, como em tudo na vida, se ganha e se perde. E é nessa perspectiva que a democracia se faz. Depois das eleições, tive um contacto dos dois candidatos. Não foi o Dr. Guilherme Pinto que me propôs um acordo. O Sr. Narciso Miranda também me propôs um acordo. Só que um propunha um acordo de partilha do poder, outro propunha um acordo de partilha da oposição. O PSD é um partido que normalmente está no poder, ou pelo menos tem uma obrigação. É quando pode ajudar a fazer alguma coisa, a construir, deve ajudar. Pergunta-me assim, mas a oposição é necessária? Claro que é. Agora, a oposição é necessária quando nós não temos alternativa de poder exercer o poder, se há alternativa. Mas, relativamente a isso, eu pus a questão à Comissão Política, ou quis pôr a questão à Comissão Política de Conselheiro de Matosinhos, que se demitiu e negou-se a... E negou-se a apreciar essa questão, mas pus a questão primeiro a todos os candidatos, aos meus colegas candidatos, não só da Câmara Municipal, mas das juntas de freguesia. Maioritariamente foi acordado, e tanto foi acordado que na Senhora da Hora, o executivo da junta de freguesia da Senhora da Hora também é feito de um acordo. E esse acordo foi discutido entre nós. Então, por que razão é que o acordo da Senhora da Hora é aceito? Inclusivamente, o representante do Executivo da Senhora Dora faz parte da Comissão Política, da atual Comissão Política, ou quer dizer que o Presidente da Comissão Política aceita umas coisas e não aceita outras. Mas, quer dizer, a política é feita consoante as nossas conveniências ou a conveniência do povo. Nós estamos aqui para servir o povo ou para nos servirmos do povo. A questão é muito simples. E nessa perspectiva, deixe-me só acabar. São 3 segundos e eu pus a questão à Comissão Política Distrital. E a Comissão Política Distrital aceitou, e o Presidente da Comissão Política Distrital não só deu o seu assentimento e o seu aval, como um plenário distrital do PSD, onde a questão foi posta, também decidiu por unanimidade essa situação. Só 3 meses ou 4 meses depois é que o Presidente da atual Comissão Política de Matosinhos apareceu. Nunca tinha aparecido, apareceu uma vez. Estas coisas na vida, sabe que na vida nós temos as nossas alturas, temos o momento próprio. Quem vem atrasado tem o tempo que quiser para chegar. Agora, não pode chegar e querer que os outros façam tudo ao contrário daquilo que já estava feito. Há acordos e nós somos pessoas de bem. Eu sou pessoa de bem, eu tenho muitos anos de autarca, quer aqui, quer noutras paragens. E há pelo menos uma coisa, podem-me dizer que eu provavelmente não serei um bom autarca, podem-me dizer que a minha função não será mais positiva, é um direito legítimo dos cidadãos que de 4 em 4 anos avalizam ou não avalizam a nossa política. Há uma coisa que ainda ninguém ouviu dizer, que eu não fosse sério, que eu não fosse correto nas decisões. Já estive no poder, nunca tinha estado na oposição. Não é uma coisa que me tirasse o sono, nem me deixasse. Podia ir perfeitamente. Tinha alternativas. Primeiro, tenho a minha alternativa profissional que preservo. Agora, é preciso sabermos estar em toda a altura. É muito mais fácil. Muito mais fácil. E agora as coisas sabem-se. É que foi muito mais fácil ao PSD, na altura que era a oposição, se calhar criticar. Agora temos que ver se o PSD, que está no poder, é ou não capaz. E é nessas alturas é que nós vemos, se por alguma razão, deixe-me dizer-lhe uma coisa, eu fui candidato pelo PSD em Matosinhos, por alguma razão, desde o 25 de Abril que o PSD nunca ganhou nenhuma eleição em Matosinhos.